gente, já tive o prazer de assistir a muitos cerimoniais, palestras com o meu amigo André Morrevi. Sou até suspeita de falar, porque realmente ele é muito profissional, se expressa muito bem, tem muita categoria, muito estilo em cima do palco. E sem dúvida, o André transforma qualquer evento, qualquer festa, qualquer cerimonial em um grande momento com o seu estilo único. Ele é muito estiloso, ele é muito elegante, ele se expressa muito bem, ele tem uma forma de falar muito envolvente, ele é muito expressivo realmente. Então, o que eu tenho para falar são só coisas positivas, e o resultado disso é que sempre ele é convidado, está sempre presente nos eventos mais importantes da cidade. Por isso que eu sou fã dele. Orientações para a organização dos mais variados tipos de eventos, especialmente para as noivas. Bom, pessoal, mais uma vez nós estamos aqui no Náutico Clube Cearense, nessa noite da Exótica e Noivas, do meu amigo Paulo Mata. Eu não poderia deixar de parabenizar o meu companheiro, colega de programa, André Morrevi. Ele que tem feito aí as reportagens do Mush com muito talento. E lógico, é um bom palestrante, é um bom companheiro e sabe exatamente o momento certo de alertar a você o caminho que você deve seguir. Ele realmente consegue se comunicar de uma forma brilhante, com clareza, com inteligência, competência e talento. Procure o André. André Morrevi é um dos melhores da nossa cidade. Porque, senhoras e senhores, eu tenho o prazer de trazer desta vez, sempre temos a capa, as noivas, mas neste momento nos focamos na revista. E eu convido o publisher e editor da revista para nos apresentar o anuário Exotique Noivas 2011. Sou Aldízia Santos, advogada, eu milito nos tribunais superiores em Brasília. Eu queria dizer a todos vocês o que eu penso do André Morrevi. No nosso estado, esse rapaz veio importado de São Paulo, o que muito nos honra tê-lo aqui no estado do Ceará. E dos que eu conheço que fazem, o que ele faz de apresentação, de eventos, casamentos, eventos, de uma forma em geral, eu tenho o André como uma referência, porque ele é culto, educado, é um profissional de primeira linha. Eu recomendo a todos vocês. Um abraço. No anuário que a revista Exotic People tem trazido, através de um dos momentos mais importantes, que é o casamento, a beleza, o enlace e a busca da felicidade. Eu gostaria de dizer que André Morrevi é uma pessoa super querida, um excelente profissional. Se ele não fosse esse profissional tão maravilhoso, jamais eu chamaria para todos os eventos. Eu acompanho a trajetória do André desde o início de sua carreira. É tanto que é um grande profissional que todos os eventos que a gente realiza nas nossas publicações, ele é um dos primeiros a ser chamado. Um abraço enorme. André, você merece todo o sucesso do mundo. Eu acho que uma palavra em francês fala muita coisa importante, que é savoir faire. É você saber fazer. E a revista Exotic, em todos os seus anos e com sua credibilidade, tem mostrado o que é saber fazer. André, eu vou te mandar uma mensagem de amor. Sabe por quê, cara? Tudo que você faz é amor, é emoção, é alegria, é beleza. Teus olhos, tuas palavras, todas elas expressam para todos nós muita emoção, muita beleza e muito amor em tudo que você faz. Cara, daqui do meu coração, te mando um beijo doce. Continue sendo essa criatura linda que você é. Beijo, beijo, meu amigo. E nós vamos ficar com um pouco mais de música
uma música preparada, fizemos para todos vocês. Deu todos uma boa noite, boa festa e que Deus abençoe a todos. Eu sou o Felipe Adjafre, pianista e empresário. E quero dizer que o André, além de amigo, é um grande profissional, dono de uma excelente voz, belíssima e um grande carisma. Então fica aqui meu abraço para você, André. Sendo uma das pioneiras, foi possível por meio de um trabalho sério que prima cada vez mais pelos pequenos detalhes e faz com que isso se torne impecável. Todos os segmentos da Exotic estão chanceladas pelo padrão de qualidade adquirido com o reconhecimento do público ao longo de 18 anos de projetos consolidados em cada iniciativa. Falar de André Morrevi para mim é um prazer. Eu que trabalho com cabelos e maquiagem de noivas e debutantes, então estou sempre em contato com ele nos eventos, de 15 anos, ele sempre está apresentando 15 anos. É um profissional maravilhoso, uma dicção excelente, então eu acho um espetáculo trabalhar com ele. Em cada evento que eu estou, como esse de hoje, é sucesso, é nota 10. Beijo para ele, André Morrevi. Ser Exotic é ser mais do que uma revista. É em cada página fornecer uma pista de que quantas coisas boas e finas existem por aí. A revista é só People e o publisher, editor Paulo Mata, apresentam o lançamento da Exotic Noivas, edição 2011.